Dica feminíssima tem que seguir, porque quando a gente coloca aqui é porque a dica feminíssima é super, super quente. Eu estou aqui para falar de Magnólia Remobília. A Magnólia Remobília, que trabalha com produtos de antiguidade, produtos curiosos, produtos de colecionador, enfim, peças únicas que são garimpadas pelo proprietário Brasil afora. E lá a gente encontra aquela peça especial que vai dar personalidade, que vai deixar a casa com a nossa cara. Muitas vezes tem peças que nos remetem a coisas nossas, não é? Seja da nossa infância, do início do nosso casamento, enfim. São peças que vão fazer a diferença na sua casa e que vão dar aquele toque todo especial. A Magnólia Remobília fica na 24 de outubro, número 1600. Quem desce a igreja, a rua da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, à direita, na frente da banca de revistas do Silvio. A Magnólia Remobília é uma loja incrível e ela é uma delícia de garimpar. Então fica aqui a minha dica para vocês. E além disso, a Magnólia também compra os seus objetos que não fazem mais sentido para você, mas que com certeza vão fazer para outra pessoa.